Zarabatana, uma história de amor. Na planície central do estado do Amazonas, os índios barés formavam um dos grupos tupis, os mais civilizados que habitavam as margens do Rio Branco. Eram amantes da guerra e da navegação e tinham como chefe o cacique, escolhido entre os que mais se destacaram em guerras passadas. O velho chefe daquela tribo contava com numerosa prole, porém, nenhuma do sexo feminino havia nascido até então, e o casal de índios não se conformava com a ausência de um rebento que representasse a graça e a beleza, estrela solitária no paraíso das selvas. E as preces, suplicando uma filha, eram frequentes, dirigidas a Coaraci, o Sol, pai dos videntes, entidade soberana para receber e atender aos barés segundo a sua concepção. Sucediam-se as promessas e se repetiam as orações. O cacique prometera que, se seus desejos fossem satisfeitos, receber dos céus a dádiva de uma filha, ela cobriria o seu corpo unicamente com penas brancas, e o desvelo paternal jamais faltaria àquela que seria todo o encanto daquele habitat, distante do mundo que recebia os primeiros clarões da civilização ocidental. E como Deus não falha a quem para ele apela com fé e sinceridade de propósitos, o governador da tribo instalada nas barrancas do Rio Branco viu atendido os seus fervidos apelos. Em 4 de março de 1724, manhã clara embebida de luz, céu tropical, matizado de estrelas opacas, esquecidas da noite que passara, cedendo lugar ao sol que começava a derramar sobre o sítio dos barés o seu jorro de luz, despertando para um novo dia aquela pequena população dos primitivos habitantes das nossas selvas. O orbe terráqueo recebia o presente do supremo e bondoso Pai, e o pequenino mundo dos índios se fez em festa com a chegada daquela criança ansiosamente esperada que acabava de transpor o pórtico luminoso da vida espiritual para a viagem de retorno, novo circuito que cada vida descreve nas etapas evolutivas da natureza. A atmosfera límpida daquela manhã, cheia de eflúvios e cortada apenas pelos ventos nas ramagens distantes, arrebatava o povoado, envolvendo-o em encanto irresistível, despertando os barés para o concerto dos seres das coisas que dominam a natureza, ainda impregnada dos aromas penetrantes da madrugada que há pouco se despedira. Em breve, a notícia do nascimento da nativa se espalhou em toda a aldeia. Uma alegria íntima contagiou aquela gente que, embora rude, sabe amar e sentir o transporte fraternal que lhe transborda os corações. Iniciou-se, dentro em pouco, o desfile de estilo ante aquele pequenino ser que acabara de ingressar entre os valentes barés do longínquo Amazonas. Preces votivas, danças, rituais e outros atrativos não faltavam, em sinal de reconhecimento e alegria. Vozes unidas, comoventes, vibrantes, compunham um hino de adoração que vinha chegar à sua morada comum. O velho cacique não se continha no seu contentamento ante a concretização de um sonho longamente sonhado. Uma flor que se abrira para as carícias do sol, ali se encontrava numa afirmativa da dádiva do céu, uma filha. Pedindo silêncio por alguns instantes, enquanto orasse a sua prece de reconhecimento que transbordava de seu coração paternal, o chefe da tribo posternou-se na relva verde,
serenidade inalterável envolvia aquela assembleia de selvagens alheios aos preconceitos e longe das rotinas sociais, em que só a alma se expandia livremente, estereotipando no grande livro vivo da natureza o íntimo e doce registro do pequenino ente que acabava de ingressar na comunidade dos Barés. O nome escolhido para a recém-nascida foi objeto de cuidadosa meditação. Os índios têm particular predileção pelas armas, e daí ter recaído na pequena emissária de Jesus o nome de Zarabatana, arma preferida pelos guerreiros barés e a que mais impunha temor aos inimigos. O velho cacique, no seu comovedor carinho paternal, quis assim acobertar sua filha querida, dando-lhe como sua sentinela a temível trincheira do nome. Cuidados paternais sob o manto protetor da superstição, característica principal dos nossos muito queridos antepassados. Zarabatana foi criada numa rede branca e, conforme a promessa de seus pais, a sua indumentária era da mesma cor, como a de simbolizar a paz entre os barés. Em meio de verdadeira adoração crescia a menina, cujos desejos eram sempre satisfeitos e ninguém daquele pequenino mundo negava-lhe carinho, nos transportes de amor. Cada índio baré formava um anel da grande cadeia de solidariedade universal. Zarabatana, embora cercada de mimos, cuidados, carinhos e respeito, era humilde e a todos correspondia com igual afeto, dedicando-se em particular ao seu velho pai, que lhe votava extrema amizade e especial zelo. Apesar de sua idade, Zarabatana ia ao encontro de qualquer um que necessitasse de auxílio e conforto espiritual. Ela sabia orar ao Pai Divino. A sua alma pura comungava com os esplendores da criação infinita. Zarabatana foi assim crescendo, mostrando cada vez mais os seus sentimentos afetivos por aquele punhado de irmãos que compunha o mundo dos barés, onde vira a luz do dia e aprender a amar os seus semelhantes. A aspiração ardente do ser humano evoluído. A pequena índia amazonense sabia que a alma só pode progredir na vida coletiva, trabalhando em benefício de todos. Entre os jovens da tribo, destacara-se pela assídua convivência com a filha do cacique. Era o companheiro contemporâneo a quem Zarabatana dedicava amor fraternal, pois o tinha com o irmão, jamais sentindo outro sentimento pelo moço, que, no entanto, crescera alinhando no coração esperanças que se renovam ao contato constante com a eleita dos seus sonhos de 15 anos. O moço baré se habituara a contemplar sua querida Zara, contendo no silêncio do seu grande afeto a linguagem divina do amor. Queria confessar-lhe o que ia na alma. Precisava dizer à sua eleita todo o afeto que sentia, exultante, transbordante, crepitante, insistir a brotar-lhe no coração loucamente apaixonado. Não encontrava palavras com que traduzir à sua amada o fogo que lhe incendiava por dentro, intimamente, na incontida paixão que nascera por si. Um grande abismo se abria ao adolescente companheiro de Zarabatana. Ele não podia compreender outro amor que não fosse a expressão daquele que excitava as fibras sensíveis da matéria. Não podia compreender que laço de afeto esquisito poderia ligá-lo à companheira de infância, sem a realização do supremo sonho da união de seus corpos. A tribo do Rio Branco preparou para sua taba uma grande festividade, pois há muito ali não festejava outro acontecimento depois do nascimento daquela criatura cheia de bondade e virtudes que se tornara a estrela tutelar dos barés.
A primeira festa que o Baré oferecia em louvor à sua querida filha, e ela bem que merecia um dia de maior alegria na sua vida. Há quanto tempo a jovem filha do guerreiro Baré aguardava aquele momento adorável que lhe permitisse conhecer outros moços de outras tribos, que por certo não faltariam ao convite que estava sendo transmitido. Zarabatana sentia, como era normal, sede de afeto de um coração ainda não conhecido e que palpitava em todos os mortais. Lei da vida que enche de desejos bastante fortes a alma de quem desperta na emoção de um primeiro olhar, que é sempre a sublime esperança do porvir. A filha do cacique tinha um coração de tal modo repleto de sensações que tudo fazia por abri-lo a quem compreendesse. Embora a bela descendente dos Tupis, no prefácio de uma nova batalha, a Batalha do Amor, doce mistério da vida, sutil perfume das almas, poderoso magnetismo que provoca a atração entre si, criaturas humanas. Suprema lição já havia aprendido a moça Baré, na linguagem muda do seu companheiro de território, que despertou sua alma para o grande enigma, o amor. Zarabatana precisava viver seu poema de vida e amor. Chegou, afinal, o dia festivo para o habitat dos Barés. Várias comitivas de tribos vizinhas compareceram, trazendo seus pelotões de guerreiros, com seus chefes ostentando elegantes e vistosas indumentárias que se destacavam entre si. O povoado se encheu e aquele recanto do Baixo Amazonas começou a viver seus momentos de grande alegria. Verdadeira confraternização processou-se naquele momento de intensa vibração, nascendo entre os civícolas uma nova concepção de amizade, que se nutre desse intercâmbio, que leva a alma à contemplação das coisas eternas e aos sonhos divinos. Dentre os convivas, foi notada a presença de um cacique que se fazia acompanhar de um índio sereno, jovem, de compleição atlética, tipo impressionante, com seus enfeites imponentes e que irradiava simpatia e respeito, e que havia atingido a idade verdor sob o olhar vigilante do seu pai, o pajé da tribo vizinha, ocupante da várzea do Rio Negro, também no estado do Amazonas. A personalidade do moço visitante não deixou de despertar a atenção de todos, notadamente da filha do cacique Baré, que viu desde logo se abrir para si aquele céu de deslumbramento que seu coração de moça desenhava no quadro imenso da sua imaginação. Ao fitá-lo pela primeira vez, Zarabatana sentiu algo tão desconhecido que lhe fez pulsar aceleradamente o coração, e sensação estranha lhe perturbou quando o cacique aproximou-se para apresentar-lhe o filho do chefe religioso da tribo vizinha, que se havia transportado àquelas paragens com o intuito de conhecer a decantada soberana dos Barés. Corumbá era o nome do jovem índio, que com um gesto delicado e em estilo próprio, curvou-se ante a linda flor selvagem, que o fitava encantada, olhos nos olhos, presos de suave enleio, e assim transportaram-se para um mundo desconhecido que pisavam naquele instante supremo para nada mais verem ao seu redor, envoltos numa onda de cariciosos sonhos. Eram almas gêmeas que se encontravam depois de percorrer velhas estradas em busca uma da outra, e o amor nasceu espontâneo e sincero. Findas as festividades, Zarabatana e Corumbá sentiam que nada mais poderia os separar. No momento angustioso da despedida, o valoroso guerreiro prometera voltar para realizar então o sonho magnífico de ambos,
e com infinita mágoa, Zarabatana viu a partida da criatura querida, inspiração dos seus mais lindos e inocentes sonhos de moça. Sozinha, presa de uma imensa saudade, esperava Zarabatana a volta feliz do seu amado Corumbá. Porém, o tempo rolava moroso, indiferente à sua dor, e nenhuma notícia chegava para que a felicidade lhe voltasse a sorrir. O riso morria-lhes nos lábios, e os seus olhos, outrora morada de alegria, eram agora tristes e inexpressivos. Será que ele, o seu guerreiro valente, conquistador de 3 penas vermelhas por atos de bravura, já não a amava e esquecera a solene promessa? Mas uma deliciosa surpresa estava reservada àquela alma pura e boa. No dia 4 de março de 1740, data em que contemplava suas 16 primaveras, o pajé, pai de Corumbá, ciente da amizade do seu filho pela encantadora Baré, volta com ele ao seio da tribo amiga para um pedido de casamento, a qual, por sua vez, o pai de Zarabatana, que de há muito tempo adivinhara o estado d'alma de sua dileta e querida filha, aqueceu com alegria. E o noivado se tornou público em meio a um regorgizo geral. Zarabatana era então a mais feliz das criaturas, e como a felicidade é egoísta, não percebeu alguém que vivia ao seu lado em muda contemplação. Torna-se presa de infinita e indizível angústia. Era o Baré, seu companheiro de infância, que a amava cegamente, aguardando o momento desejado de declarar o seu amor, que agora tornara-se impossível. Atingido por golpe tão profundo, a desolada criatura recolheu-se em si mesma, tomada de um ódio nascente e mau. E 1000 pensamentos cruéis fizeram morada comum no seu coração em fogo. Longe de imaginar semelhante tragédia íntima, Zarabatana, descuidada e feliz por aquela tarde amena e linda, saiu em amoroso aconchego pelo braço do seu noivo bem-amado, percorrendo as campinas verdes de sua pequena terra. Num recanto convidativo e sereno, onde 1000 pássaros pareciam entoar a música divina dos corações amantes, ambos pararam e, mais com os olhos do que mesmo com palavras, trocaram as mais ternas juras de amor nunca sentido. Lá, na vastidão infinita dos céus, os raios oblíquos do sol despediam-se da terra, iluminando os recantos solitários das folhagens. Deitava-se ao sol sobre o cimo das montanhas pacíficas que contornavam a taba dos Barés. Doce paz reinava na natureza, envolta pelas primeiras sombras da noite, que vagarosamente caía sobre a terra. Embebidos de sonhos, o jovem par não percebeu, entre o farfalhar das folhas, a presença de alguém que os espreitava, ferido pelo ciúme, arquitetando seu plano de vingança. E, no instante divino em que suas mãos se uniam em amorável enlace, uma flecha partiu da esgaravatana, cortando o espaço, indo cravar-se certeira e fatal no peito varonil do guerreiro Corumbá. Um grito alucinante de dor ecoou pela mata naquela hora magnífica do poente. Era Zarabatana, que, incrédula e apavorada, tinha diante de si o corpo possante, inanimado do seu índio querido. Desvairada, olhos dilatados pelo pavor, mal teve tempo de estreitá-lo junto ao nobre e enlutado coração, balbuciando frases desconexas, porque a segunda seta, certeira, atingia-lhe também mortalmente. Num último arranco de vida,
compreendeu ainda que iria para o mundo dos espíritos, seguindo Corumbá, na trajetória iniciada há alguns segundos, tão unida ao doce companheiro como imaginara viver pelos anos afora na jornada terrestre. Cessara a existência física da mais linda flor daquelas matas selvagens, e com ela haviam de cessar também os cânticos maviosos daquela tarde linda que findava. Ambos retornaram à pátria comum, ao plano espiritual, alcançando o magnífico voo à eternidade. Alucinado, a debater-se num mar pesado de sombras e como que desperto num pesadelo louco, o mísero Baré, diante de seu crime inóbil, ante os despojos de suas inocentes vítimas, num último lance de desespero, antecede-se a justiça, ingerindo num fôlego o líquido venenoso e mortal de uma infusão de folhas agrestes. E ali mesmo, a poucos passos de suas pobres vítimas, deixou de pulsar seu desvairado coração, que não soube compreender os desígnios de Deus. Estava escrito o último capítulo da tragédia, cuja brutalidade, apesar dos anos decorridos, sacode os nossos espíritos. A tragédia que vinha a ser consumada abalou profundamente a paz alicerçada entre as tribos vizinhas. Uma tristeza indescritível se fez hóspede nos corações daqueles civícolas que jamais pensaram no epílogo sangrento daquele pôr-de-sol. A morte que arrebatara o corpo físico de Zarabatana, quando seu coração navegava no sereno lago das mais acalantadoras esperanças, sepultou o ninho doméstico em que viviam pais e irmãos na tribo. Profunda tristeza estabelecera-se em todos quantos, desde a radiosa manhã do nascimento da Índiazinha, desaparecida tão tragicamente na plenitude de sua mocidade, se habituaram com a sua meiga e inocente companhia, o que fazia de Zarabatana o alvo das mais afetivas esperanças. E ao crepúsculo daquele dia tão cheio de surpresas angustiantes, de emoções insoptáveis e de lágrimas abundantes, o chefe da tribo, o valoroso cacique pai de Zarabatana, voltou-se para o alto, clamando por Coaraci. Mãos postas em súplica sincera, orando pedia que lhe fosse amparado o coração desalentado e aliviada a sua alma aflita, restaurando-se forças físicas. E pela face enrugada, simpática e austera do velho guerreiro, o chefe dos barés, cascateavam lágrimas, enquanto seus olhos imobilizados devassavam a imensidão dos céus, como se estivesse à procura de alguém que para lá partira havia pouco. O cacique permaneceu por muito tempo nessa atitude contemplativa, na mudez de sua imensa dor, imóvel, silencioso, entregando ao Senhor dos mundos, em seu seio misericordioso, aquela que lhe havia sido confiada numa manhã radiosa, cheia de luz e alegria. Profundo foi o silêncio vivido naqueles longos e cruciantes minutos, quando se estabeleceu a permuta de preces de paz à alma de sua filha muito querida, que desastrosamente o deixara, como se fosse um sonho a sua passagem pela terra. Deixamos as margens do Rio Branco sob a sua atmosfera de tristeza e de corações enlutados. Todos sabemos que a alma é imortal e com essa certeza vamos encontrar abrigadas sob o manto protetor do nosso Mestre único aquelas almas gêmeas que se uniram na radiosa eternidade para o trabalho de renovação, no santificante cumprimento das leis de Deus, para as mais divinas conquistas do Espírito.
São decorridos mais de 200 anos da trágica ocorrência que fez os dois enamorados mergulharem nas sombras do sepulcro. Ambos já voltaram à terra. Neste plano de edificação espiritual, foram irmãos carnais que se amavam muito e viveram até a idade avançada. Cumpriram suas missões, resgataram suas faltas. No novo regresso ao além, iniciaram a sua jornada do progresso espiritual, recebendo do sublime e querido Mestre a incumbência de acalentar as esperanças dos vivos de boa vontade. Zarabatana, entidade angélica, está encarregada de chefiar uma falange de trabalhadores do espaço, destacado pelo sublime benfeitor da humanidade, para dirigir os destinos desta casa. A prova por que passaram Zarabatana e Corumbá foi uma experiência proveitosa que os compeliu a outras vidas, mais dedicados e repletos de esperança divina. Os corações que se uniram na hora crepuscular do grande sono estão ainda hoje, vencidos os séculos, entoando aquele cântico divino das almas que lançam o voo decisivo em busca de Deus, o grande foco de amor que atrai todas as criaturas.